bem com vocês? Meu nome é Raíra e eu sou a sua professora de Geografia. E a aula de hoje é do quinto ano dos anos iniciais do ensino fundamental. Vocês já observaram que as pessoas moram em lugares com características diferentes das cidades? Existem lugares com construções baixas, outros com mais prédios, lugares com ruas asfaltadas e outros não. Lugares com bastante comércio e muito movimentados e outros não têm esse movimento. E vocês sabem por que os lugares são diferentes das cidades? Bom, fiquem ligadinhos aqui comigo e não se esqueçam de apontar o celular para o QR Code e assinar a lista de presença, porque hoje, na nossa aula, nós iremos aprender sobre as diferentes infraestruturas que existem nas cidades. E para isso, vamos analisar o nosso estado, principalmente a região metropolitana da Grande Vitória. Para os professores e professoras que estão nos acompanhando, essa aula é referente à habilidade que tem o intuito de descrever e analisar dinâmicas populacionais na unidade de federação em que vive, estabelecendo relações entre migrações e condições de infraestrutura. E o objetivo da aula é perceber, por meio de paisagens das cidades, como a desigualdade socioespacial se evidencia na organização dos espaços. Vocês já perceberam que a quantidade de pessoas em uma determinada região muda? Muitas pessoas mudam de município, estado ou até país por vários motivos. Algumas vão estudar, outras vão trabalhar, mas também tem aquelas pessoas que saem para trabalhar ou estudar em outras cidades e no final do dia retornam para suas casas. A população sempre está mudando e com ela também muda a infraestrutura das cidades. Nessa aula, nós iremos aprender o porquê. A dinâmica populacional é o estudo da quantidade de pessoas em uma determinada região. E essa quantidade é variável, ou seja, não é sempre a mesma, por causa das mudanças que ocorrem na sociedade, tais como mudanças do local de moradia, local de trabalho e de estudo, migrações, entre outros. E como ter uma estimativa da quantidade de pessoas que existem em uma determinada região? Através do IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. O IBGE realiza o censo demográfico de tempos em tempos para coletar informações sobre a população brasileira, sobre a economia e também sobre a infraestrutura dos locais. O IBGE possui várias funções que são essenciais para a população brasileira. Dentre elas estão a contagem de pessoas de uma população e também a análise das infraestruturas das cidades brasileiras. Agora, nós vamos aprender sobre o estado em que moramos, o Espírito Santo. Em nosso estado, existe uma região muito importante para a economia, o comércio e para a população de forma geral. Além disso, é bem populoso. Praticamente, metade da população do Espírito Santo se concentra nessa região. Bastante, não é mesmo? Essa região se chama Região Metropolitana da Grande Vitória. Mas por que será que essa região se chama Região Metropolitana? As regiões metropolitanas são chamadas assim pois são formados por vários municípios que apresentam uma estrutura em torno de uma cidade principal. Por exemplo, quando falamos da região metropolitana da Grande Vitória, a cidade principal que interliga os municípios é a capital do Espírito Santo, chamada Vitória. E quais são os municípios que fazem parte da região metropolitana da Grande Vitória? Acho que vocês conhecem algum deles, talvez até morem nele ou já tenham passado para passear, visitar algum parente, ir ao médico, fazer compras ou ir para a escola. Esses municípios são Fundão, Serra, Cariacica, Vitória, Viana, Vila Velha e Guarapari. E essas regiões foram crescendo muito. Lembram do início da aula, quando falamos da dinâmica populacional? Vocês lembram o que é? Isso mesmo, o estudo da quantidade de pessoas em uma determinada região. Então, podemos observar esse gráfico que mostra como o estado do Espírito Santo cresceu desde 1972 até 2010 e ainda continua crescendo. E acontecem mudanças na quantidade de pessoas, até mesmo dentro da região metropolitana da Grande Vitória, sabiam? O município de Serra é o que mais recebe imigrantes,
Mas, mesmo a Serra sendo um município populoso, vocês sabiam que Vitória é o município que mais recebe pessoas todos os dias para trabalhar? E será por que isso acontece? Porque em Vitória se concentra a maior quantidade de postos de trabalho. E muitas pessoas, por exemplo, saem de Cariacica para trabalhar em Vitória. Existem pessoas que saem de casa para trabalhar e voltam para casa quando o expediente de trabalho termina. Isso se chama mobilidade pendular, que é o percurso que nós fazemos todos os dias de casa para o trabalho ou escola e do trabalho ou escola para casa. Mas por que será que essa mobilidade recebeu o nome de pendular? Bom, vocês já viram um pêndulo? Ele é um objeto que faz um movimento de ida e de retorno. Assim como a mobilidade pendular, a pessoa faz um movimento então de ida, por exemplo, e no final do expediente ela faz um movimento de volta para casa. Para vocês entenderem melhor, vamos assistir a um vídeo que mostra esse objeto. Você se lembra daqueles relógios antigos, grandes? O mecanismo deles era completamente mecânico, sem eletricidade. Mas de que forma esses relógios conseguiam manter a frequência do movimento dos ponteiros sem um controle eletrônico? A resposta está no movimento do pêndulo, parte essencial do mecanismo deles. Entenderam o que é um pêndulo? E por que não chamamos esse deslocamento, a mobilidade pendular, de migração também? Porque existe uma diferença entre migração e mobilidade pendular. A migração é um deslocamento com mudança do local em que se mora. E vocês aprenderam agora que na mobilidade pendular ocorre o retorno para casa, ou seja, é um deslocamento mais curto, entenderam? Isso aí. E por que as pessoas precisam pegar ônibus ou carro na maioria das vezes que precisam trabalhar, comprar algo, ir ao médico? Porque nas cidades existem lugares onde se concentram a maior parte dos serviços, comércios e postos de trabalho. E nem sempre as pessoas moram perto deles. Essas duas imagens são de lugares diferentes dentro de um mesmo município aqui da região metropolitana da Grande Vitória. São de bairros diferentes de Vila Velha. Bom, agora vamos analisar elas? Vou dar um tempo para vocês fazerem isso. Identificar em cada uma delas. Exatamente. A primeira imagem mostra uma rua com menos investimentos em infraestrutura, casas mais baixas, menos movimentação de pessoas. E a segunda imagem mostra uma rua asfaltada, com semáforo, mais movimentação de pessoas e com mais comércios, mais prédios altos também. E existem pessoas que moram em locais como da primeira imagem, e outras que moram em locais como da segunda imagem. Vocês sabiam que quando as pessoas mudam entre os municípios da região metropolitana da Grande Vitória, alguns vão morar em áreas como a da primeira foto e outros em áreas como a da segunda foto? Por exemplo, se mudam de um município da região metropolitana da Grande Vitória para outro, tal como de Cariacica para Serra. Mas por que será que isso acontece? Geralmente, a diferença está na condição financeira que as pessoas possuem, isto é, na renda, no salário. As rendas das pessoas permitem ou não que elas comprem ou aluguem casas em lugares com mais ou menos infraestrutura, porque os preços das residências variam em relação à região que elas estão localizadas. Quanto melhor a infraestrutura de uma região, geralmente mais cara será a moradia neste local. Agora, nós iremos ver algumas fotos que retratam os municípios que fazem parte da região metropolitana da Grande Vitória. Vitória, Cariacica, Serra, Fundão, Guarapari, Viana, Vila Velha. Então, nós podemos observar que nos municípios que compõem a região metropolitana da Grande Vitória, há praias,
pontos turísticos, ruas pavimentadas e organizadas com semáforos. Assim como comércios e instalação de grandes empresas, que ajudam a economia do próprio município e também de todo o estado do Espírito Santo. Também percebemos que dentro desses municípios há locais de moradias que necessitam de melhorias em relação à infraestrutura, em alguns casos apresentando áreas de risco, como na imagem, com risco de quedas e desabamentos. Uma coisa muito importante na nossa aula é destacar que os municípios apresentam várias empresas e comércios, atuando em vários setores, como, por exemplo, confecção e venda de roupas, lojas de carros, de bicicletas, de utilidades para o lar, como as que estão localizadas nos shoppings, como, por exemplo, Shopping Vitória, localizado na capital, e também no Shopping Mochuara em Cariacica. Uma grande variedade de lojas também estão em Campo Grande, Cariacica, na Glória, em Vila Velha, e em Laranjeiras, na Serra. Também existem empresas que movimentam cargas em caminhões de um município para o outro, como as empresas de logística que existem em Viana. Interessante saber disso, né? Em como a região metropolitana da Grande Vitória é grande e importante para todo o estado. Agora, vocês irão realizar uma atividade que consiste em duas etapas. A primeira é perguntar aos adultos que moram com você e que trabalham fora. Qual o município que eles trabalham? Se esse município faz parte da região metropolitana da Grande Vitória? Forma de condução para ir e voltar do trabalho? E quanto tempo demora para o deslocamento de casa para o local de trabalho e do trabalho para casa? E vocês terão tempo para copiar as perguntas e tirarem foto. A segunda atividade é analisar o município em que mora e fazer uma lista com pelo menos três coisas que você percebeu em relação à infraestrutura. Se você pudesse escolher uma melhoria em relação à infraestrutura do seu município, o que seria? Aqui nessas perguntas, vocês também terão tempo de 15 segundos para copiarem ou tirarem foto, o que vocês preferirem. E vocês podem enviar suas atividades para o Instagram Dever em Casa na TV, para que a gente possa aprender juntos cada vez mais. Dessa forma, vamos fazer uma revisão do que aprendemos hoje, visto que o objetivo da aula é perceber por meio de paisagens das cidades como a desigualdade social se evidencia na organização dos espaços, que a mobilidade pendular corresponde ao movimento de ida para o trabalho ou escola e depois o retorno para casa. Também aprendemos que a região metropolitana da Grande Vitória é formada por Vitória, Vila Velha, Cariacica, Viana, Guarapari, Fundão e Serra. Além disso, aprendemos que a infraestrutura de uma determinada região está relacionada à renda dos moradores, assim como também dos investimentos que existem nas cidades. Por hoje é só, pessoal. Lembre-se de assinar a lista de presença apontando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí na sua tela. Espero que tenham gostado da aula e nos vemos na próxima. E não se esqueçam, mesmo distantes, estamos juntos. Música.